dia normal. Vivos. Yeah. Pois é, é o total. É a guita. Mas se eu vir o teu vídeo coisa a seguir, é outra view? Não. É. Não, se eu... Se eu já ouvi o vídeo, se eu ouvir novamente. Então, Miguel, já sabes, em 24 horas vais ao meu canal, vês? Vais às 24 horas, vai. Sim, amanhã vamos todo ver outro vídeo. É, isso daí é sempre para dar. Só isto é que não dá cor. E o baú construiu um editei, porque é shot. Eu até não consegui mandar. Ora, chegando. Dei-me igual. Renegade. Pá, eu estou triste é porque os meus vídeos não estão a ser lançados, não sei. Em processo, já, a pensar. Mas é só 2 minutos. O meu demora a noite inteira para pensar. Ei, não me digas que é por isto que está a demorar o de tempo. Eu aumentei a... diabo. Se fores ver o vídeo. Mas já viste, o meu ficou fixe esta... Epá, é para aprender a editar, pá. Eu nunca editei, pá. Mesmo no YouTube. Não sei usar outra voz. Sony Vegas. Mas é grátis. Demora muito costume. E se ainda quiseres ir para o After Effects, mas depois, eu, para meter eu assim o vídeo já não nisso. Sei. Quer dizer, tu aqui para... não é, é preciso. Isso eu já não sei se dá, Shivan. Por acaso é que eu vou mexer no vídeo e o vídeo está no YouTube, não está em outro lado, está no YouTube. Eu vou lá sacar o vídeo ao YouTube. Vou buscá-lo para editar. Se vou sacar 8, quando está em processo, dá para sacar. Pá. E mesmo quando não tiver, se eu quiser editar, mesmo para esse site, estás a dizer? Ah, então não faço, ainda vou por esse. Ainda vou por esse. A mim, tipo, se não fosse eu, podia levar anúncio. Porque estou a sacar o vídeo. Mas eu acho que... Olha, se alguém quiser levar
dois bloop bloop. Quer dizer, eu até levo. Oi, eu lavei o barco. Até preciso de dizer se tinhas um. Se tens aí algum dia disponível, que assim ensinas-me a usar isso. Tenho que sacar o Discord para falar. Saco o Discord para falar. No PC, sim. Primeira música que eu ia meter no vídeo era bem fixe. Eu meti guardar. Aí, não guardou. Aí, casia. Pá. Nunca mais encontrei música. Porque vai mudando, cada vez que eu abro e fecho, vai mudando o sítio da música. Eu estou contente com a música. Essa brincadeira tem 50 minutos nesse vídeo. Não, o meu, o teu deve ter dois. Deve ter dois. Tem 12. 12. 12? 12. Foi. E foi só. E foi só. Aí, em 30. 30 segundos, 12 views. Já sei o que é que eu vou começar a fazer toda a tarde. Por causa da descrição, eu aposto que é por causa disso. Top Speed GTR, tipo meti barra, né? Need for Speed Payback. Olha, o meu segundo vídeo já saiu. Miguel, vai ao canal, inscreve. Uhum. Vai lá deixar um megabytezão, depois já meti outro vídeo. Vai lá, só agora é que está a sair. Então os outros só vão sair amanhã. Não, este era o maior, acho. Uma hora e tal. Ora, vamos lá evoluir. Não. Temos aí o fogo. Isto é um vídeo que eu tentei editar. É não, não. Ainda não sei. Ainda não sei o vídeo. É um vídeo que eu tentei editar que está em preocupação. Eu vou mas é evoluir as minhas arminhas para matar. Para matar o pessoal todo, ó. Oh. Eu marquei uma azul no rio. Aqui, ó. Sim, aqui no rio. Aí, as mãos vão dizer que estou a processar. Ainda por cima, o maior é, o segundo vídeo que eu fiz. O resto é 49, 43. Que é duas partidas. Não sei para... Onde é que o nosso amigo anda? O nosso amigo foi à toca do gato e tudo. Eu vou deixar de jogar isto para cara mecânico. Para quê? É um jogo cá na PlayStation. Que é para arranjar motor. Não, nós vamos fazer views, é como o meu irmão disse, é no dia 11. É com um jogo novo,
Aí é que pode dar ainda um salto. O que o meu irmão enviou, usa o Ubisoft. Dá para jogar com amigos? Claro que dá, é igual, é mesmo um. É Battle Royale. Não precisa de plus, não? O Rogue Galaxy. Não, não sei se é. Opa, é da Ubisoft. A única coisa que sei. E depois vamos ganhar as luvas do último. E depois vamos ganhar a coisa, a luva do último. No dia 15, uma beta Aquilo dos é Avengers. que O dos Avengers? O da Ubisoft? O da Ubisoft sim, é um Battle Royale. Só se eles fossem muito burros é que não metiam cross Ah, também é plataforma, preciso não. plástico. Demora um bocado, é. Olha, eles agora. Eles vão-se todos bem. Ainda por cima com o Fortnite incluído, só não ganhas é o prémio. Mas... É um jogo novo para viciar. Quando o jogo sair, mete logo em instalar, logo já é uma partida. Tá logo. Eu estou sério, portanto a escolha já está configurada. Gente, tu também vais fazer mine? Se for preciso, também creio, não. Não seja por causa disso. Eu tenho uma coisa boa, que eu se calhar tinha algumas views, como eu treino quase 40 e tal miúdos, eu sou o fixe. E eu treino miúdos, ou seja, eu treino 40 e tal miúdos. Basta dizer que o Mister que joga Fortnite é aquela merda. Só eu que não vou ter subs neste ano. Também só não tenho que subs para não, porque se não metia no Insta ou no Face. Queria normal. Estás a Não é dizer que que ele as está, minhas. que é para um gajo. Onde é que estão? O Quando acerto. for grande, ainda quero ser com um. Como quem? Como eu, né? O moço está-se a curar, chico. Calma, preciso de vida, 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 preciso de vida. Eu vou ver só sair desse house. Eu te paro por pés dos outros, eu acho que Calma, calma. Alex, se quiser levar essa mini. Pô, vá, seja. Nosso amigo está a matá-los também, está a matar gajos da Rússia. Olha, mas já só faltam 4. Alguém precisa de balas? Isto aqui dava uma família inteira. Faltam 3. Aí, são aqueles gajos ali. Pessoal, subscrevam todos os canais. Não estou em live, não estou em live, obrigado. Onde é que eles são? E depois, como é que eu tiro a print da vitória? Não ia desmatar tudo sem eu chegar aí, não. Podes crer. Boa. Uipa! Depois era do corpo. Oh merda, eu estou aí para a Storm mesmo. Vai rushar o nosso smart.
Pago por meio tudo. Serve. Tá? Sim, este já está. Aí o gajo não sei. Faltam dois, nem retirou, que acaba de rotar. Eu não vou matar nenhum gajo, isso é mentira. Tenho que matar o gajo. Olha, esse. Olha aí! Topa, topa, topa! Ai, pensava que era o gajo. Não, meteste aqui lá à frente. Roubei aquilo. Não sei quem é que eu roubei aquilo, mas eu roubei. Eu acho que fui eu. Eu dei 22 no final. E a matéria.